Fala aí, pessoal, tudo certo? Sejam é todos bem-vindos a mais um vídeo. E mano, hoje eu tô aqui mais uma vez pra trazer uma gameplayzinha de LoL pra vocês. E dessa vez, manos, gameplayzinha de O Kong, moleque. Chegou a vez do macaco, certo mano? Pra quem não está acompanhando aí essa série, entre aspas, que eu estou fazendo aqui no canal, é, entre muitas aspas, inclu inclusive, né, velho? Mas enfim, o que acontece é o seguinte, rapazes, eu tô jogando aqui. Uh, numa conta que atualmente está Gold, certo? E, cara, como é que funciona? um tempo atrás aí, uma semana atrás, eu apresentei a ideia pro pessoal de estar tá trazendo vídeos nessa conta jogando com outros campeões que não sejam Mastery na jungle, certo? E, cara, o pessoal apoiou e, moleque, tamo aí, certo? Já no resumão pra vocês, é isso aí. Atualmente eu tô Gold 2, hoje a gente vai trazer uma gameplayzinha de macaco, caco, caco, caco na jungle, certo? Se vocês curtirem, não se esqueçam de deixar o like e feedback na área dos comentários, vocês. Tão ligados que é importante. E é isso aí, meus queridos. Eu não jogo de macaco, vi rapidão lá. É uma página de runas na internet mesmo. E, cara, eu acho que eu vou me fuder, mano. Porque eu tô contra uma talia, né, mano, de trocações curtas e tal. Um campeão de trocações curtas. E eu vim de Conqueror. Cara, não sei, velho. Não me parece ser uma boa, mas tudo bem, seja como for, já estamos aqui, certo, mano? É, mais uma vez eu gostaria de agradecer aí todo mundo que sempre deixa o like aí nos vídeos. Rapaziada, de verdade mesmo, muito obrigado a todos vocês pelo apoio. Eu tô sempre tentando trazer aí campeões novos e, ao mesmo tempo, né, mano, manter um bom e velho mastery sempre aí atualizado pros senhores, certo, mano? Então, muito obrigado a todo mundo que sempre apoia os vídeos novos aqui, ou melhor, os campeões novos aqui no canal, certo, mano? O apoio de vocês faz total diferença e eu sou muito grato por isso. Valeu! Então é isso aí, rapaziada. Eu vou fazer uma rotaçãozinha. Meio merda aqui, na minha opinião, cara. Que vou ter que ruxar quatro campos pra pegar level 3. Mas não tem problema. Vou aproveitar rapidão e falar sobre as passivas do campeão, certo, mano? Passivas e magias, certo? Não conheço muito, mas o que eu conheço aqui eu vou passar para vocês. A passiva do campeão, de uma forma simples, cara. Ele tem ali, né? O Kung recebe 5 de armadura e regenera meio por cento da sua vida a cada cinco segundos, né? Um bagulho padrão. E quando você estiver em combate, se eu não me engano. Isso aí tem um efeito aumentado, né, cara? Deixa eu ver. Esses efeitos são aumentados em 50% por 5 segundos toda vez que ele usou o seu clone Eu atingi um inimigo. Rapaz, mas Deus, é diferença essa passiva, cara. Mas olha só. Eu não me lembrava dela ser assim, não. Vou até ler, cara. Pera aí. Ou seu clone atingirem um campeão inimigo ou um monstro. Ah, entendi. Então eu consigo trocar minha, minha passiva aqui na jungle. Mas, rapaz, olha que curioso, cara. Ou seja. Eu consigo ficar tancão na selva, rapaziada. Olha isso, eu tô com 75 de armor, cara. Por quê? Por causa da passiva, bicho. Mas, rapaz, gostei, hein, cara. Realmente não sabia como é vivendo e aprendendo, hein, mano. Então, pronto, é por isso que o campeão tem um sustenzinho da hora, meu mano. Não é nem questão de susten, né, velho? É questão do, do, do bicho ser brabo mesmo. Vamos tentar uma entrada aqui nesse top. Tamo level 3, o cara encaixou um gank mid. Eu não vi para onde ele foi, se ele foi pra cima ou pra baixo. O que é meio prejudicial. Mas, beleza. Eu não vi se ele guardou, cara. Seria legal se, se o Jace, né? Mandasse aquele pingzinho humilde. Dá um slowzinho aqui, o cara vai ter que flechar direto. Se não, é vapo. Isso aí, rapaz. Muito bom, cara. Muito, muito bom. Gankzinho, tranquilo. Não gastamos nada, tiramos flash do inimigo. E é isso aí, velho. Opa, e a Camille aparentemente desceu. A Camille não, né, velho? A Thalia. Beleza. Fiz tá sinalizando para mim dar um salve ali, cara. Opa, o galizão vai colar aqui. Vai. Hum. Beleza, beleza, beleza. Tem um galho junto com esse cara. Não, meu amigo, por favor. Hum. Ok. Cara, confesso que eu não queria parar minha brincadeira por aqui, velho. Afinal, a Thalia, ela é uma safada, rapaz. E ela é uma safada, meu mano. E o Fizz tá, tá entrando ali, cara. Mas que isso, rapaz? Tá muito doido. Bom, beleza. Enfim, o Qzinho do campeão clã, falando sobre as skills do champion, o Qzinho dele, você vai apertar o quê? E seu próximo hit vai ser um porradão, certo, cara? Vai dar mais dano e tem um rangezinho minimamente maior. Cada ataque básico, se eu não me engano, do seu campeão diminui é, 0.5 segundos. Caralho, moleque, não é possível isso aqui, velho. Enfim, cada ataque básico do seu campeão diminui 0.5 segundos o cooldown do seu Qzinho, certo, velho? E os ataques do clone, obviamente, também resetam o cooldown da, da magia. Beleza, então o bagulho é forte, rapaziada, o bagulho é forte. Beleza? Basicamente é isso aí, meus queridos. Eu não quero deixar o, o não farmar isso aqui, velho. Ok, já, já, já se fudeu, cara. Já, já se fudeu. Nossa senhora. Mas, rapaz. Toma ele. Tá, eu não vou conseguir matar ele, infelizmente. Não, não vou ter um pro meu izinho, Mas é isso, clã. Beleza. Eu joguei bem, mas joguei mal ao mesmo tempo, velho. Feels bad. Eu queria muito esse Aronga. Eu não sei se a talia já tá por aqui, velho. Tá. Rapaz, <laughs> Rapaz, Ok. A gente não vai conseguir matar porque eu tô com o Conqueror. Ou vamos, porque a Soraka não quis curar o cara. I like this, clã. I like this. Nossa senhora, espera lá. Pera lá. Pera lá. Os caras têm flash, será, mano? Acho que sim, hein, velho. Meu Deus do céu. Gastou tudo, não tem flash. A regra é clara. Se o cara gasta exaust antes do flash, eventualmente ele não tem o flash para gastar. Por isso, ele gastou exaust. Enfim, né? Só uma anotação aí para vocês. Mano, muito bom, clã. Conseguimos um early game, no mínimo, de respeito. Infelizmente, fiquei sem o mas beleza. Falando sobre esses skills ainda, vamos pro W dele, que é o Guerreiro Trapaceiro. Basicamente, você vai dar um dashzinho quando você ativar o seu W e vai invocar o seu... Clone, velho. Certo? Então é isso. O seu clone, velho. O clone, por sua vez, melhor dizendo, né? Pra falar bonito. Ele executa as ações do jogador padrão. Ou seja, do, do Kong original. Se você der um Ezinho, se eu não me engano, ele dá o Ezinho também. Ou ele só ganha ataque speed, não, não tenho certeza. Se você der o quê, ele dá o Qzinho também. Enfim, é um clone. O que você fizer, ele vai fazer. E eu vou tirar essa dúvida do, do Ezinho agora mesmo, cara. Pera aí. Já pra, pra não deixar dúvidas no ar, não é mesmo? Vamos ver. Ativa. Tá, ele não dá o. O dash, pronto. Só isso que eu queria saber mesmo. Beleza, meus queridos. Rezada aqui no monstro. GG. O Ezinho, rapaziada, é o resplendor das nuvens. O que, que essa skill faz? Basicamente, ele vai pular no alvo selecionado e em dois alvos próximos, ok? Vai causar um pouquinho de dano e vai aumentar muito o ataque speed do Kong, que, para quem não sabe, é velocidade de ataque. Nos próximos 5 segundos. Exatamente, cara. 45% aí no, na magia nível 2. Cara, o moleque tá lá no bote. Deixa eu rapidão fazer isso aqui, mano. Hum... Pior que vai azedar a Kaquita. Rapaz... Mano, eu tô pertinho do, do meu nível. Rapaz, rapaz... Hum... Não peguei, cara. Hum... Caraca, podia dar assistência humilde, né? Humilde, humilde, humilde. Nice. Show, rapaziada. Show, show, show. O cara tem uma Soraka ali embaixo, irmão. Tem uma Soraka ali... E tem um redão aqui, cara. Hum, safado! Vamos de redão, rapaziada. Redão inimigo naquele pique? Eu se fosse a Thalia, sinceramente, ia vir aqui verificar, velho. Mas acho que ele não vai fazer isso. Eu não vi com que condições o cara saiu ali da... do bote, velho. Beleza. Será que ele tá aqui ainda? Não, ele já fez. Ok. Rapaz, que vontade, meu amigo. Mas que vontade, meu amigo. Que vontade, que vontade. O bot do cara vai ter que resetar pelo menos o suporte deles, velho. Então a gente vai aproveitar para tentar abrir espaço para pegar um, um objetivo aqui, velho. Dessa vez o objetivo vai ser um dragãozinho infernal mesmo. Tá mais do que bom, né, cara? Porra, na minha opinião, um dos melhores dragões do jogo, cara. E a alma desse bicho que nem se fala. Pro Kong é excepcional. Mas beleza. Só dá ali, meus queridos. Ah, já consigo fazer uma item jungle, será? Consigo. E uma bota também. Perfeito. Bom, ok, cara. E falando sobre o Rzinho do campeão, certo, mano? A, a skill chamada Ciclone. Deixa eu segurar aqui rapidão pro, pro Fizz, velho. Mano, o Ciclone. É, o Ciclone. O Ciclone, rapaziada, ele funciona da seguinte forma: você basicamente vai girar o seu macaco, certo? E vai dar da Hum, caralho, velho. Que bad, clã. Que bad. Eu fui pego ali desprevenido pelo. pelo cara. Mas beleza. Isso não significa que eu morro, né, cara? <laughs> é isso, né, rapaziada? Isso não significa que eu morro. Ele fez uma trapzinha para mim, mas ele não ardou ali, cara. Olha só que safado. Então a gente já aproveitou e cacetou o mano, né, velho? Essa é a tru da tru, rapaziada. O Red dele tá nascendo aqui, mano. E vocês podem perguntar no vídeo: Porra aí, hey, por que você tá maximizando o W e o E do campeão? <laughs> tá. Eu tenho que só sair, velho. Não vou ter opção. Ou será que eu terei? Não, não terei. Beleza. Hum, será que eu brinco demais aqui? Não sei. Tá. Beleza. Provavelmente o Timão e Bumba ainda tá ali, ó. Lá em cima ele tá vindo. Beleza. Hum... Caraca, acho que eu fiz bosta, hein, hum, pois é, cara, mano, eu não posso, em hipótese alguma, querer trocar com a Thalia, mano, como eu falei para vocês, o forte do meu campeão, visando que a minha runa é Conqueror, é troca longa, cara, eu gastei meu clone de uma forma para tentar fazer uma trap pro cara gastar as skills, ele foi esperto, não gastou, não sei se ele tinha visão, mas o fato é, do meu top, e é isso, cara, bom, beleza, a Thalia, ela quer apertar o R ali no top, velho, Vamos pingar o cara que nem do mesmo, meu amigo. E embora meus queridos. Falando a respeito do Rzinho, mano, eu até já usei ele, nem né, não expliquei, mas basicamente você vai girar o seu macaco, certo, cara? E você vai levantar geral para cima, ok, mano? Quem tiver no um range vai ser levantado para cima, tanto do seu levantamento quanto do levantamento do clone, vamos por assim dizer. Beleza? E o mais legal é que o cara lá no top morreu e a Thalia não gankou. Sendo que ela tava parada pra dar um F lá, velho. Um F não, um R. Ou seja, ela tá fazendo alguma coisa. Será que ela tá fazendo isso aqui, cara? Hum, não. Cara, onde é que esse moleque se meteu, rapaziada? Sério mesmo, onde é que esse cara conseguiu se enfiar, velho? Essa é a minha dúvida. Hum, isso aqui pode dar muito ruim. Tá, eu tô sem smite. Nossa, o cara é Deus, moleque. Parou o bezinho dele para ajudar o Jungle que, que tá fazendo uma cala arriscada. Meu amigo, isso a gente não vai encontrar todos os dias, hein, mano. Rapaz, não dá uma curtida aqui pro mano, porque, meu amigo. Humildade no teto, meu parceiro. Que é isso? Tá, e a Thalia basicamente foi ganhar outra lane, né, velho? E ela gastou flash. Ok, interessante. Tem um ponto agora a levar em consideração, rapaziada, o flash do meu jungler inimigo. É sempre bacana você prestar atenção na, na jogada do pessoal. Porque às vezes essa informação de ah, o inimigo gastou flash, né? O, o jungler inimigo, no caso. É útil para você tentar fazer um invade ou até mesmo uma jogada, tá ligado? E é isso, meu parceiro. Vamos ver se a gente consegue aplicar. Tá ali? Tá 4-4. Eu tô 3-1. Mano, tá todo mundo bem aqui nesse jogo, a essa. Como eu tenho o, o arauto o meu foco agora é tentar gankar uma lane pra gente levar barricadas. Até os 14 em mim. Ok, eu tenho ult, vou mostrar aqui pro pessoal. Não duvido que a Talia venha de novo, mas ao mesmo tempo eu duvido, porque ela já tava aqui. Mas como tem Aronga bot, tem red, tem tudo, é provável que ela volte, mano. Vamos tentar trapar. O que, que é trapar, rapaziada? Fazer trap, Ok. É isso, queria que você soltasse no mid. Seria bom, velho, porque eu não ia deixar o galho trabalhar com tanta. com tanta liberdade. Ó! Ok, amigão. Bom, é isso, né, cara? A gente tava meio que esperando ela já, cara. Como eu falei, não era bem, bem, bem garantido que ela viria. Mas já que ela veio, meu amigo, tamo aceitando também. Tá, vamos só dar um damage aqui, velho, e tentar sair o mais rápido possível. Beleza. As barricadas a gente pegou, 320 de gold pra gente, mano. Tá mais do que bom, véi. Beleza, eu tenho que tomar cuidado para não levar o zicazão aqui, né, véi? Beleza, meus queridos. Beleza. Hum, então fiz descendo, hein, cara. Esse Afélis, ele tá jogando bem ofensivo. Não sei se o cara só, tipo, não, não respeita mesmo. Ou qual que é a do cara. Tá. A gente consegue matar ele, eu acho. Ah, OK, a gente não consegue matar ele, eu acho. Bom, beleza, meus queridos. A gente conseguiu um resultado bem interessante novamente, cara. Mano, estamos arrancando spell dos caras, hein, velho. Tá beleza. Talia tá aqui do lado. Eu não posso forçar em hipótese alguma a troca o cara, velho, até porque eu perco. É triste, mas é isso. Então o que que eu vou fazer? Eu vou tentar ajudar meu amiguinho a ganhar visão. Afinal é o máximo que eu posso fazer. E já conseguimos achar ali a movimentação da Talia. Então é isso, mano. Beleza, as barricadas estão caindo. A gente já conseguiu aproveitar o nosso arauto, né, mano? Já invocamos e pá! E vamos tentar fazer alguma coisa nesse bot, cara. Vamos tentar ir direto, meu mano. Hum. Tá, a Sora conseguiu ir embora, mas esse cara se sacrificou para que isso acontecesse. Opa! Ou não, ou os dois foram de vala mesmo. Nice, rapaziada. Nice, nice, nice. Muito bom. Mano, as barricadas já caíram. Na teoria. Não, na teoria a gente tem que levar a torre primeiro e depois o dragão. Eu ia falar, na teoria, tipo, as torres não valem mais nada, afinal as barricadas caíram. Porém, como é First Brick Clan, vale muito a pena a gente levar, tá ligado? E é isso, meus queridos, eu tô tentando fazer essa explicação. Essa explicação. Eu tô tentando fazer esse vídeo ser o mais explicativo possível. É, já que eu não sou bom com o Kong, né, cara, eu não consigo trazer uma gameplay, vamos dizer, bullet com ele, eu tô tentando explicar as coisas do jogo, né, tipo, passar uma noção de jungle pra rapaziada. Então, se vocês curtirem, meu mano, comentem aí pra mim, tá? E se não curtirem, comentem também. Afinal, se vocês não curtirem, obviamente eu paro de trazer, né, velho? Meio. <laughs> Meio óbvio. Mas beleza. Muito bom. Em questão de skill clã, muita gente vai perguntar, talvez, por que eu maximizei o E. Eu, sinceramente, não sei se é a melhor skill é, pra se maximizar no campeão. Eu optei por ela simplesmente pelo fato da Clear Wave. Beleza? Afinal, eu consigo limpar a jungle mais rápido. E aí, GG, meus parceiros. Calma aí. Poderia invocar o clone aqui, mas não, não quero. Basicamente é isso. E vamos adentrar na jungle do inimigo, velho. Em território desconhecido. Tá, até já passou por aqui, então... Exato. Bom, beleza, meus queridos. Beleza. Hum, a gente não vai ter muito que roubar aqui, velho. Eles podem me fechar com muita facilidade. Caralho, Fih, não vai lutar, não? Caraca, meu brother. Que isso, amigão? Tá, aqui vai ter quatro. Cara, eu não, não vou continuar, com a sério mesmo. A gente tá no time dos caras no meio de quatro. Realmente não tem como lutar isso aí. A chance que a gente tinha de lutar era com a ultimate do Fizz, cujo qual foi embora. Só tinha mana pro R. Só precisava dele. Enfim, eu não vou digitar isso, né? Porque vai que o cara me entende mal, né? Que eu, como se eu estivesse criticando o cara e tal. Não que não seja uma crítica, mas a gente literalmente só precisava do R dele, velho. Então, né? Triste, rapaz, triste. Bom, beleza. Eu não vou conseguir cobrar nada aqui nesse top sozinho, provavelmente. Pior que Ash vai ter ult, velho. Hum. Vamos ver, Clã, vamos ver. Cara, pior que é uma soraca, Clã. Não, realmente não dá. Isso aqui vai, vai ser só o moio do moio. Eu vou querer ir pra cima do cara. Ah, vai ter uma soraca curando, mano. Não adianta. De qualquer forma. E pode vir um galho lutando ainda, mano. Tem esse lado pra gente observar também. Beleza, como era de se esperar, os caras só farmaram e foram embora. Por falarem em ir embora, está na minha hora também, clã. Está na minha hora de comprar meus itens, né, velho? Vamos embora lá da lane. E, cara... Hum, deixa eu ver aqui no site o que, que os caras de Kong estão fazendo, mano. Caraca, parece que os caras fazem crepúsculo pro boneco, cara. Crepúsculo e Yomu. Rapaz, os caras são tryhard, mano. Bom, enfim, eu não sou muito fã de fazer crepúsculo e... Crepúsculo, no caso, né, Dractar. Enfim, crepúsculo e Yomu... Eu não sou muito fã de fazer quando eu jogo com um campeão assim. Porque eu gosto mais de puxar ele pro, pro lutador pra gente aproveitar mais o Conqueror. Porém, eu acredito que eles façam justamente por conta da passiva, que já me torna um tanquezinho no mínimo chato. Aí eles aproveitam o item para me dar o potencial de ir cá logo e tentar zaralhar o jogo de geral. Eu acho que seja por isso, né? Como eu não jogo o campeão, eu realmente não sei, posso estar tá falando merda. Mas, eu acredito, né? Tipo, seguindo a lógica do, do, dos termos do campeão. Deva ser algo nesse pique. E, mano, vamos participar de umas tretas aí. Nosso o Jace conseguiu errar um cara. É, meu amigo. Bom, o Galho eu não sei de onde que vai vir. Nossa, que delícia, cara. Freak, o Zempo Pai, humilde. Tô aceitando, tô aceitando. Eita, isso eu não tô aceitando, não, cara. Nossa, não tenho coisa. Meu amigo, eu estou vivo como? Não sei, mas eu vou morrer pra esses minions ainda, não duvido. Meu Deus do céu, farmeu catapulta, vamos correr. Nossa senhora, eu quase morri, moleque. É isso, rapaziada. Não, por favor, não! Velho, <laughs> Isso é muita sacanagem, rapaziada. Isso é muita sacanagem. Mas tudo bem, a gente ganhou bastante tempo nesse meio tempo aí. Bastante tempo nesse meio tempo, ó. Mas enfim, os caras conseguiram invocar alto e levaram mais uma torre no mid. Ok. E o cara mandou ali um. Um Better Jungle Wins, velho. Será que eu sou realmente melhor que a, que, a, que a Thalia, cara? Acho que não, hein, velho. Não sei, o cara tá mandando uma gameplay bullet ali, cara. Não vou negar, não, rapaziada. Bom, próximo item que os caras fazem é Trindade. Mano, Botafé Trindade. Não sei, né? Como eu, como eu não jogo campeão, não quero falar merda. Mas, cara, eu acho que Trindade pro Kong antes do, do Yumu seria melhor. É que, tipo assim, eu tenho uma teoria. Todo todo campeão, tipo o Kong, Mastery, enfim, campeões que, que. Tipo, são lutador, mas podem fazer um, um dano absurdo. Se fazem dano, é porque começam muito na frente. Essa é a minha teoria. Não sei se ela se aplica pro Kong. Pro Master Yi, obviamente, se aplica, né, velho? Dá Mage e pá. Mas, cara, seria uma boa, hein, velho. Então Timó ali embaixo, velho. O antimão, cara. O antimão. Pior que ele vai levar tudo, Caralho velho, caralho velho e eu não tinha meu W, cara. Mano essa morte foi muito bad rapaziada, foi muito bad porque eu perdi aqui kill em cima do Timo, eu perdi a torre e possivelmente eu vou perder um dragão, cara. Tudo por conta de um posicionamento horrível, é rapaziada. Os erros são cobrados, com os erros são cobrados. Mas beleza. Seja como for eu realmente não esperei que teria uma talia ali, velho. Não esperei, acabei entregando o um Drake nisso aí. E é isso aí, cara. Triste, velho. E o time continuou puxando o bot. Mano, os caras têm uma talia muito forte. O cara tava dois níveis a menos que eu em, tipo, um minuto e meio atrás, velho. Não é nem zoeira. É, tipo, literalmente isso. E agora o cara tá no meu nível. Simplesmente porque eu morri duas vezes praticamente de graça. Duas vírgula, vai. A primeira morte que eu tive, ela foi uma morte MAC. Caraca, velho. Pior que agora o Fizz abandonou a gente aqui, velho. A gente vai ter que deixar a torre cair ainda. Rapaz, mas aí o trollzinho tá vindo como? Não vai ter como cobrar esse cara, mano. Tá, eu fiz uma fronte aqui, mano. Das braba. Nice, rapaziada. Tá, eu fiz o que eu pude, velho. Deu o máximo de dano. Fiz a, a entrada pro time. E é isso aí, cara. Mas, rapaz, esse cara vai me matar ainda. Eu não tenho cooldown pra entrar. Enfim, a Ashe ficou pingando assistência para mim igual uma retardada. Como se eu pudesse fazer alguma coisa. Eu ainda posso morrer pro timo, cara. Melhor eu só. ficar mech, mano. Mas enfim. É isso, velho. Muito bom. A gente lutou sem o FIS. Foi uma luta muito boa, uma entrada muito boa da minha parte também. Sem, cara... é, sem querer falar que eu fiz demais, né, obviamente. Mas foi uma entrada muito boa. Se eu conseguir aplicar isso sempre nas lutas, cara, vai ser muito bom. Só que. Tem um problema. Nesse time aqui, rapaziada, eu sou o único starter. O máximo que eu vou ter é um stanzinho do Tarik junto comigo, uma ult da Ashe que é a distância, ou enfim, coisas à distância, né? Porque não tem mais ninguém para entrar e receber o dano junto comigo. Ou seja, como eles têm uma Soraka, né? Do lado deles, é bem provável que em muitos momentos eu vá entrar e eu morra insta, tipo, sem conseguir fazer nada. Afinal, se a Soraka jogar direito, ela consegue jogar um Silence no meu pé, e aí eu vou de base, né, cara? Não vou conseguir ultar, não vou conseguir fazer nada. Então, tipo assim, pro meu boneco funcionar nesse jogo, eu dependo mais do erro do time inimigo do que do meu acerto. Entenda o que eu tô falando, velho? E se realmente for isso, clã? Cara, se preparem, que realmente vai ser bullets isso aqui, cara. Vai ser difícil pra, aplica a, pra aplicar a, a gameplay. É isso, meu mano, vai ser difícil. Mas beleza. Eu quero parar de gastar o meu W à toa, porque antes eu morri justamente porque eu não tinha ele, tá ligado? Então, a minha, a minha tendência é parar de usar ele à toa. Meu objetivo, melhor dizendo. Beleza. Cara, pior que ela vai fazer o Aronga de novo. Caraca, velho. Ela bursta o Aronguejo. Em literalmente um combo. Beleza. Bom, ok. E vem nem aprendendo. Tem um menino aqui do lado. Mano, eu queria saber quem que tava aqui do lado, velho. Não apareceu. Nossa, era Soraka. Eu não acredito que ela deu a volta aqui, cara. No way, rapaziada. No way. E lá está a Soraka. Utando pra salvar o um menino. E fudendo meu time. Nice switch do que Pode ser que seja um bom engage, hein, velho. Ou não, não pode não. Eles têm um taric. Como eu tô fora, eu que sou um engage, a gente não vai conseguir nada ali, velho. Mas eu tenho flash e eu hein, rapaziada. Eu posso tentar aplicar gameplay aqui ainda. Vamos ver. Caralho, meu mano. Que isso, velho. Todo mundo flashou. Beleza, a gente espera aqui, não tem problema. Conseguimos afastar a backline dos caras. Tá bom, ele vai levar a gente pros cogumelos, mas não tem problema. Como eu tenho bastante dano, a gente mata o meninão. E é isso aí, cara. Beleza. no kill, nada mal. Qzinho aqui discreto pra roubar o canhãozinho. Vocês estão ligados como é que funciona, né? E é isso aí, rapaziada. É isso aí. Mano, a gente tá jogando contra um timo. E eu ainda não comprei o bagulho, cara. O bagulho pra, pra tirar ward. Ou no caso, né, tirar os cogumelos do Timão Eu tenho que cuidar com isso aí também, velho. Ué? Oxi! Então tá bom então, menino. Então tá bom. Beleza. A gente tem nosso bot, nosso top recuado. A gente vai ter que voltar pra dar uma farmada. E é isso aí, velho. Caramba, mano, eu fiquei muito. Muito triste, velho. Eu poderia ter combado tanto a DC dos caras quanto. quanto o sup, velho. Mas eu demorei muito para largar o combo. No final os caras só flasharam e eu chorei, velho. Infelizmente. Mas ok, nada mal. Nessa brincadeira a gente conseguiu a nossa trindade e ir pro próximo dragão. Se ninguém morrer, a gente vai talvez conseguir uma boa luta, velho. Vamos ver. Compre isso aqui. Tá. Agora vai começar o tanque do meu boneco. Ah, rei, hey, mas eu não gosto de ver gameplay tanque. Eu também não gosto de fazer tanque, irmão. Porém, eu vou precisar. Ah, mas por que, seu rei? Porque o meu time é uma bosta. <laughs> Basicamente porque o meu time não tem tanque, rapaziada. Então eu tenho que fazer. Pra alguém sempre vai sobrar a obrigação, tá ligado? Sempre, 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 sempre. Nossa, e eu falei tanto em, em comprar o bagulho. Nossa, não consegui. Caramba, que triste! Que triste, que triste! Não, na verdade eu consegui, sim! Tô falando bosta. Eu consegui sim, meu, meu coisa. Tá, eles estão fazendo dragão, certeza. Cara, se eu conseguir encostar nela, pelo menos. Pronto, encostei. Nossa, mas ela tem smite. Ah, cara, deu só morri também. Ai, meu Deus do céu, cara. Eu não botei até que ela teria smite, rapaziada. Esse smite aqui me quebrou demais. Ela simplesmente me deu lentidão e acabou comigo, tá ligado? Infelizmente, velho. Infelizmente. Caraca, aí o pessoal tá, tá dando rage aqui no chat já, velho. Que isso, rapaziada? É só um gamezinho, mano. Nossa, a Thalia correu pra, pra Soraka que a Soraka pra Thalia. Ou sei lá que campeão que era aquele ali. Bom, beleza. Infelizmente, como eu disse, Clã, vou ter que fazer um tanquezinho aí. Não tem opção. E é isso, cara. A gente vai perder mais um dragão. Cara, pior que, velho. A gente só tá perdendo isso, velho. De verdade mesmo. Porque a gente tá jogando sem o Fizz, velho. O Fizz, ele é o nosso dano. E ele nunca tá presente. Então, tipo assim, se o cara não tiver presente, a gente não vai ter dano pra matar os caras. É triste, mas é a realidade, Clã. Então. Não resta muito pra gente a não ser ficar na moral e tipo tentar lutar com o cara, velho. Joga com a gente, por favor, fiz. As duas lutas que a gente perdeu, o Fiz não tava com a gente, velho. As duas. Nossa, deixa eu ativar minha Yomu. Não é possível. Tá, beleza. Deu pra matar um cara. Mac. Esse cara não vai ter como matar, mas ele também não consegue me matar. O lado bom é esse. Justamente porque eu tinha um Tariq do meu lado. Beleza. Fico me perguntando se deixar isso aqui pra alguém do meu time. Tipo a Ash não seria melhor. Ou pro Jace. Eu queria deixar antes o Red dos caras e o Jace não quis pegar. Então, sei lá. Tem um pé atrás. Hum. Nice, beleza. Tarkizão lançou o combo ali com o Flash, velho. Possibilitou. Eu consegui fazer uma entrada junto com o meu. W... e cara. Muito bom. Ah, vai se fuder, cara. Vai se fuder, meu irmão. Vai se fuder. Tá. E ele vai querer que a gente faça isso, cara. Rapaz, é arriscado, hein, irmão. Nossa, eu tive meio musto em querer. Beleza. Nice, deu pra gente matar o cara. Safe. Tentar matar o galhozão aqui, velho, porque eu tô longe do timo. Nice. Nice, rapaziada. Nice, nice, nice. Beleza, foi uma luta meu merda, mas foi uma luta boa ao mesmo tempo. Tá ligado? É tipo isso. E a Soraka mandou um Better Jungle Wins. Isso aqui que eu tô fazendo, clã, é full troll. Tipo, eu não deveria estar tá puxando esse mid aqui agora. Eu deveria estar tá lá naquele top defendendo. Mas beleza. Mas o engraçado, cara, é que essa que só fala, né, velho? Ah, better jungle wins, better jungle wins. Pô, mano, ó, de verdade mesmo, eu acho que essa Thalia, ela tá jogando melhor do que eu. Por mais que eu tenha metade das mortes dela e mais kill, mano, não é KDA que define um player, velho. A Thalia tá jogando num time que tá perdendo. E ela tá conseguindo ser bem útil, tá ligado? Então, tipo, nesse aspecto, na teoria o cara tá jogando bem, porque eu tô jogando num time que eu tô ganhando e, tipo, eu tô fazendo o básico, tá ligado? O básico pra, tipo, a gente ter uma, uma gameplay, vamos dizer, concluente, essa palavra existe? Concluente? Eu acho que sim. Mas beleza. Seja como for, muito bom. Rapaziada, último item da build, vamos de Hex Drinker. Ai, meu Deus do céu, rei! Puta que me pariu, você vai fazer Hex mesmo? Cara, vamos lá. Por que, que eu vou fazer Hex Drinker? Primeiramente, isso aqui dá CDR. Isso aqui dá 10%. Então pronto, já vai fechar aí a casa do, dos meus 40% CDR, o que para mim, sinceramente, já é perfeito. Segundo ponto, eu tenho que comprar essa porra desta lente, cara. Não aguento mais. Enfim, segundo ponto: é, ela é um item muito bom é, anti-burst contra o combo da Thalia. Seja o combo da Thalia, seja o combo ali do timo. Os combos no geral AP do time inimigo. É um item muito bom e é anti-burst. Então, combado com a Titanic, que também é um itemzinho, entre aspas, anti-burst. Mano, fica bacana, tá ligado? Fica bacana. E é isso. Rapaziada, temos que lutar juntos. Todo mundo. Mano, por favor, Fiz, não faz isso, cara. Tipo, por mais que eu esteja muito forte, o Fiz ainda vai ser o nosso top dano. No quesito de, de entrar e, e burstar alguém. Caraca, olha isso. Foi embora. Essa daqui também foi embora. Rapaz do céu, olha o crime acontecendo. Agora a gente abriu uma janela de opção bem grande O time inimigo fazer jogada Caraca. Tá, eu vou ter que meter o pé porque meu time já morreu. Basicamente é isso. Beleza, amigão. Beleza. Não foi uma boa entrada. Por mais que, tipo, a minha entrada em si tenha sido boa. Ah, ok, deu dano, pá, não sei o quê. Não foi uma boa em cima da Thalia direto. A gente não conseguiu coisa, velho. Não conseguiu matar a Soraka. Então foi uma play injusta. Tá, ela flashou, me ignitou e provavelmente eu vou morrer. Me exaustou. Tá, ok. Nessa brincadeira, tiramos as duas spells aí da Soraka. Nice! O Jace fez minha play valer a pena. Ok, rapaziada. E a Ash vai morrer matando o cara. Que isso, meu irmão? Não faz isso. Meu amigo. Caraca, pior que eu tenho um time muito inocente, cara. Nossa senhora. Eu tenho um time muito, muito inocente. Cara, enfim, erros dessa teamfight, velho. Primeiramente, é... eu foquei a Thalia direto. Cara. Por mais que a Thalia seja a win condition dos caras, ou seja, é ele que tá fazendo a maior diferença lá junto com a Felios, é, por mais que eu tenha uma boa pegada, vamos dizer assim, eu consegui pegar ele bem, querendo ou não, ele tinha uma soraca do lado. Ou seja, não adianta de nada eu ter dano se eu não vou conseguir eliminar o cara. Por isso eu volto a dizer, rapaziada, o Fizz é a nossa win condition. É ele o cara que tem que entrar e, e burstar os moleque. Eu não tenho dano para isso porque eu tô, né, buildando tanquezinho. Segunda coisa, segundo erro, agora do meu time, os caras... Mano, gastaram as ults. Eu sabendo que eles gastaram a ult, já deveria automaticamente ter recuado. Rapaziada, volto a dizer. Temos que jogar todo mundo junto. Por favor, me escutem. Tipo, cara, eu sou um off-tank nesse elo, nesse jogo, melhor dizendo. Meu brother, eu não tenho opção a não ser jogar com o meu time. Eu dependo do meu time para ganhar esse jogo. Tá ligado? Essa é a tristeza. Eu dependo desse Fizz. Burstar aquela soraca, mano. Dependo. Soraka sem Flash e Exhaust. Vou mandar isso aqui já pro pessoal, mano, pra eles ficarem espertos. Mano, eu tenho que trocar esse 4. Eu vou pra base agora mesmo. Não, não vou. Caraca, eles fizeram o que deviam. Mano, os caras literalmente fizeram o que deviam. Mataram o jungle dos moleques. Fizeram o que eu não consigo fazer. Basicamente é isso. Agora eu faço o que o meu time não consegue fazer, que é tankar. Beleza Tá, e o Afélio só morreu ali, parece Deixa eu ficar aqui dentro Tá Beleza, seja como for A gente não tem mais muito o que fazer aqui, véi Apenas vamos embora Com o que nos resta Beleza, meus queridos. Beleza. Não sei se vai ser GG, cara. Sinceramente, velho. Não sei. Talvez sim, talvez não. O Afel está muito grande e o meu time morreu, cara. Em especial o Fizz. Ele morreu de novo quando ele não podia. Tipo, ele matou o jungle dos caras, beleza. Fez a boa, só que ele continuou na no jungle de deles. Então, infelizmente, acho que vai ser GG, clã. Não duvido. Mano, Fizzão vai nascer. Eles não conseguem levar porque a gente está de Baron. Tipo, levar o jogo, no caso. Então, tá mec. Mac, Mac, Mac. Ok. Dá pra gente tentar pegar esses caras? Será, velho? Não dá. Eles devem estar com um campo minado aqui, como eu ainda sou um imbecil e não comprei meu 4. Deve estar cheio de, de ward e coisa, né, velho? cogumelo do time. Então é triste. Isso aí. Mas ok. Nossa, que vontade ir, cara. Caraca, eu não posso ir porque o meu time não veio comigo, ó. Porra, meu brother. Daí eu fico triste, velho. De verdade. Tá, tentamos tirar aqui o, o suco dos caras. Vamos ver se a gente consegue pegar alguém ali. Deixa eu ultar logo. Antes que eu ainda morra tentando, né, velho? Caraca, trollou muito! Rapaz, que isso? Que isso, que isso, que isso, o cara tolou muito Deu um pintor full troll ali, a gente aproveitou Infelizmente a gente não vai conseguir fazer muita coisa com isso, cara É triste, mas é a realidade Vou comprar um, um elixir de ferro Pra quê, rapaziada? Pra gente conseguir uma tenacidadezinha a mais ah, porque, quer tenacidade? porque eu não posso ficar preso no silence da Soraka E eu sempre vou ficar, porque ela vai gastar isso quando me vê, tá ligado? Então é isso, rapaziada É isso, é isso, é isso Deu pra segurar de boa. Agora, se o time quiser inventar moda, dar um TP aqui, velho, não vai conseguir. Tá mec Então, na verdade, ele consegue ainda, né, velho? Aquela muita, ela vai começar a puxar a muita. Aquele buff vai começar a puxar. Buff não, velho. Que isso, mano? Aquela wave. Beleza. Caraca, time leve e se vai embora. Meu amigo. Tentaram matar o, uma, o, o galho. Perderam tempo e por conta dessa perca de tempo vai todo mundo morrer agora pra Thalia. Na time, velho. Rapaz, que medo. Vamos aproveitar que eu ainda não troquei esta merda de, deste 4. E vamos pegar ele também. Eu tenho que ir pra base. Mano, eu tô o jogo inteiro falando que eu tenho que comprar esse bagulho, né, cara? Trocar o, o negócio, mano. O jogo inteiro. E eu não troco, meu mano. não troco. Eu amo Fica excelente. Não é possível. Mano, eu tenho que cuidar. O pessoal tá me caçando aqui na jungle, velho. Eu tenho que me cuidar. Beleza, Fizz vem com a gente, por favor, amigo. Precisamos do seu dano. Último dragão. Cara, é só o pessoal não né, não inventar moda. Só isso, clã. É só geral não inventar moda que a gente tá safe. Vamos já até ativar Yomu. Vamos na Soraka. Ela defende os outros. Meu Deus do céu, meu time aqui, cara. Nossa senhora. Olha o meu time, cara. Fudeu. A gente não pode entregar esse, esse último dragão, velho. Porra, meu mano. Que chato jogar com off-tank, velho. A gente depende dos outros jogadores, cara. Tipo, what the fuck, mano? Eu não consigo finalizar esse jogo porque eu defendo, dependo do meu time, cara. Que porra é essa, velho? Muito chato, velho. Muito chato. Sério mesmo, o clã? É muito chato, velho. Mas beleza. 20 segundinhos o que vai vir. Mano, a gente tá, tipo, perdendo esse jogo só porque o pessoal morre toda hora sem parar, tá ligado? Tipo, não tem nem sentido. Motivo, melhor dizendo, do porquê que eles morrem. Meu time só morre, cara. Tipo, what the fuck? O pessoal só morre, mano. E deve ser uma trap aqui, velho. Meu amigo. Tá, tão pegando toda a jungle. Beleza. Tem visão aqui. Padrão. E o time tá lá no bot. Mano, se a gente quiser fazer uma TF, o bagulho era fazer agora. Aproveitar o posicionamento do time que tá fora. Ah, mas time tem TP. Meu irmão, enquanto ele dá TP, filho, ele mata todo mundo. É tipo isso. Mas enfim, volta a dizer. Eu dependo muito do meu time pra, pra gente conseguir ganhar isso, velho. E sempre os caras se matam, velho. Então, tipo, NA, mano. Essa Ash ali no mid, por exemplo, velho. Se ela tomar uma ult da Thalia, ela morre. E por mais que o que consiga ganhar tempo, o Galho pode chegar lutando também, que inclusive tava ali no top. Precisamos ir juntos, rapaziada. Por favor, tenho F e ult, velho. Vou na Soraka. Me ajudem. Cara, eu tô tipo o jogo inteiro digitando a mesma coisa e o pessoal não me ajuda, cara. Meu Deus, velho. Que desgraça de jogo. Sério mesmo, rapaziada. Sério mesmo, que desgraça de jogo. O cara tá falando pra gente fazer corta-cura. Mano, não tem por que fazer corta-cura agora, amigão. É só a gente pular na Soraka e matar ela, velho. Eu tô falando isso mil vezes, cara, mas o pessoal não, não me ajuda, velho. Credo, meu mano. Credo, credo, credo. É só a gente pular na Soraka e burstar ela, rapaziada. É só isso. Mano, eu ainda não troquei meu 4, velho. Mano, eu vou perder esse jogo por não trocar esse 4, velho. Certeza. Não é possível. Cara, pior que o Fizz não tá com a gente de novo. A chance disso aqui da merda... Existe, velho. Tá, tem uma Ash ali no mid. Tá, beleza. Eles devem estar tá fazendo, mano. Pro cara se matar assim, velho. Nossa, eles não estão fazendo. Meu Deus, eles trollaram. Beleza. Vamos jogar todo mundo pro aqui, cara. Nice, rapaziada. Nice. Vamos jogar todo mundo pra cima de novo. Pog, meus manos. É isso, rapaziada. GGWP, manos. Ganhamos o um joguinho ainda. Meus brothers, muito bom, cara. GGWP. Mano, assim como a gente errou em muitos momentos nesse jogo, a gente só ganhou o jogo porque os caras erraram também. Primeiro, o time errou indo pro mid matar nossa ADC, levou uma ultimate na cara, não fez mais nada. E segundo, a Thalia, que tava acertando tanto no jogo, errou também, velho. A gente pegou ela fora de posição e acabou, mano. Meti um flash e ult quem em cima de todo mundo lá na backline e o meu time entrou. E finalmente, eu com os meus jogadores de dano, fizemos a história acontecer, manos. No quesito de honra, rapaziada, eu sinceramente não sei quem honrar, cara. Porque, brother, o meu time errou em muitos aspectos. Não que eu seja, né, alguém pra falar dos caras e tal. Até porque eu errei bastante também, né? A gente começou pegando dois dragões e depois a gente perdeu quatro direto. Então eu também tomei, tomei muita decisão errada. Mas, cara. Só pela última jogada, eu vou dar minha honra para Ash. É isso, a gente pegou um S mais jogando e ficamos 21, 5, 11 no final, certo? E o gráfico de dano, como era de se esperar, graças a Deus, eu fazendo uma build of tank não fui o top dano do meu time. Porém, a gente conseguiu acompanhar a galerinha aí na fase dos 30k, mano. Na fase não, na base. Então é isso, meus queridos. Se vocês curtiram a gameplay, não se esqueçam de deixar o like, feedback na área dos comentários é muito importante. E, cara, eu tentei ser o mais explicativo possível nesse vídeo. Então, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, mano, aproveitando que eu nunca posto vídeos assim, comentem aí para mim que é muito interessante e bacana ouvir a opinião de vocês também. Valeu. É nós, rapaziada. Forte abraço para geral. Muito obrigado por assistirem mais um vídeo aqui do canal e tchau, tchau.